Bom, tem duas bikes ali, vamos pegar essa aqui, ó. Fala aí, guris, gurias massa do YouTube, aqui quem fala é o Binho, estamos aqui em mais um vídeo de GTA V. É, se liguem só nesse carro aqui, ó. Uou, que isso, Jobs, like a boss aqui, né? Demos umas raspadas básicas aqui, né? Mas estamos aqui com o senhor Howard, goleiro dos Estados Unidos, né? Não, Mr. Franklin. Ok, guris, eu vim aqui agora pra gente fazer o que eu queria fazer faz muito tempo, que era parte do triatlon, né? Do GTA V, né? E depois a gente vai fazer uma missão principal aí. Então vamos colar aqui, vamos ver se a gente consegue correr. A gente não tá com um traje muito favorável, né? A gente tá meio boyzinho, mas depois a gente pega esse carro aí e manda ver lá. Vamos encostar aqui então. Vamos ver se a gente consegue participar aqui. Vamos dar só uma olhada nos níveis aqui do... Ó, o fôlego, pilotagem tá baixa. Ok. Vamos encostar aqui, provavelmente é aqui que a gente vai correr. Então vamos lá. Hi, just need your name and social. My name's going to do for now. Tirar pela corrida por esportiva, nade, pedale e corra através da linha de chegada. Ok. Pressione X rapidamente, repetidamente aumentará sua velocidade, mas consumirá sua resistência. Quanto mais você forçar o seu corpo, mais rápido sua resistência acabará. Se forçar demais, você acabará com a sua saúde também. Recupere um pouco de resistência após cada parte da corrida e seu nível de resistência cair abaixo da metade. Ok. Teoricamente, o Michael seria o melhor pra gente fazer isso aqui, né? Teoricamente, né? Vamos lá. Sai, jovem! Sai, jovem! Teoricamente, o Michael seria o melhor. O Frank seria um dos piores, né? Acho que o Frank ainda tem força. Acho que o Trevor, né? O Trevor seria um dos piores. Bom, a gente tá aqui. Estamos mantendo aqui a dianteira. Bom, por enquanto a resistência tá bacana ainda. Nossa, esse nível de detalhe da água pra eles fazerem no PlayStation 3 é doído, hein? Ficou muito bonito isso aqui, cara. Nossa, eu tô alcançando meu dedo aqui, cara. Ah, não! Vai, vai, fi. Vixe, esse cara tá na frente, hein? Aumentar a velocidade, vai. Quero ver cobertura nenhuma, não. Like a Michael Phelps aqui, velho. Vai, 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 vai. Isso, bora, rapaz. Subo na bicicleta. Bom, pelo menos acho que em último a gente não chega, né? Bom, tem duas bikes ali, vamos pegar essa aqui, ó. Ai, ai, ai. Ai, ai. Nem sei se vale isso, mas tudo bem, né? Ai, ai. Mancada, hein, jovens? Mancada, hein? Nossa, tirei uma... Tchau, você já era. Nossa, eu vou ficar até com... Como que é o nome daquele lugar? Ai! Errei? Let's go! Ah não, pensei que tinha errado. Ah, errei, velho! Não! Ai, caraca! Não acredito, velho! Putz, agora a gente tem que correr quanto tempo? Não! Vai, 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 vai! Não adianta eu te roubar, tá vendo? Pra passear é uma desgraça, velho. Ah, não acredito, velho.
Vai. Nossa, a gente ainda tá aqui ainda. Sai. A gente ainda tá em segundo, cara. Take care. É, jovem. O negócio é doído, hein? Agora na corrida aqui a gente corre que nem aqueles caras lá que correm de guepardo lá na África lá, velho. Aqui não tem chance pra vocês não, jovens. Bora. Nossa, a gente ainda deu uma vacilada monstra lá, cara. Eu sabia que eu tinha errado, velho. Bora, Franklin. Isso aí, velho. Bora na resistência. Like a boss. Uou! A gente chegada ali. Vamos bater o recorde. Recorde da Olimpíada. Yo! Agora eu preciso descansar meu dedo por uns... O quê? Ah, vai tomar banho, velho. Segundo lugar, cara. Mas valeu, né? Primeira vez que a gente tá correndo, né? Ok, tomar um Gatorade aqui, like a boss. Bom, eu só vou tentar achar uma missão aqui, guris. Eu já volto aqui pra gente continuar esse episódio, ó. Vamos lá, então. Pra gente não demorar tanto. E eu já fazer um corte aqui. Já voltamos aí. Gaia! Motherfucker, would you stop doing this shit? Oh, it's you. How's it going, homie? Putz, esse cara de novo é fogo, hein? Yeah, Trevor Phillips, but I doubt if you want a picture of him. Oh, wait. Wasn't he in the men's room? Nah. Oh shit, I gotta tell you, this is unbelievable. Fuck, crap, that hurt. Man, you're not gonna believe this. They wanna do a reality series about me. Yeah, it's true, man. I'm gonna be big, I'm gonna be huge, right? It's all about the incredibly glamorous life I lead, huh? Good. Yeah, boy. Oh, yeah, boy. Yeah, except, you know, while I'm doing that, I'm gonna need somebody else to take some shots for me. Nah, I'm cool on that, dog. Oh, come on, dude. Come on, homie. All right, look, just if you get a chance, right? I mean, there's no rush, okay? Oh, and what I'll do is I'll send you a list of names and some links so you can see who they are, right? Yeah, well, whatever, man. All right. Yeah. Hey, you know, and I promise you, fame won't change me one bit. Yeah, I was afraid you would say that. I'm good. I'm okay. Everything's good. Cara, esse cara é muito louco, velho. Nossa senhora. Nem falar nada, né, jovens? Vamos nem falar nada. Vai que é doença, cara. Ok, vamos pegar o carro aqui. E é o seguinte. O que a gente tem que fazer agora? O que a gente tem pra fazer agora? Tá, a gente tem essas... isso aqui é o quê? Ah, aquela missão de estranhos e doidos. A gente tem aquilo ali. Isso aqui eu não sei o que, que é. Tá marcando alguma coisa ali naquela caveira. A gente tem essas outras coisas ali também. Fazer o seguinte, Gris, quando eu encontrar uma missão aqui, eu dou uma voltada aqui, rapidex. Ok, Gris, voltamos aí e estamos aqui com Trevor. Se liga só nesse carro, velho, se liga só. Yo, pra quem pagar pedágio, né? Ok, estamos indo fazer a missão aqui do submarino. Ó, fala a verdade, isso aqui é uma máquina, velho. Ok, a gente tem que ficar aqui e pegar o submarino. Ah, aquele que está ali, ó. Provavelmente deve subir, mas eu vou tentar. Deixa eu dar uma olhada. É, a gente tem que subir naquele navio ali. Acho que dá pra gente dar um tiro lá, acho que ele cai, hein. Não sei se vai ser muito inteligente da nossa parte, né. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Fazer um teste, né, nunca é demais, né. Olha só, jovens. Yo! Mais um só. Agora! Na verdade, não é tão preciso, né? Se você der um tiro ali perto, acho que já pega já. Vamos dar um mergulhão aqui.
Tá, ele tá bem ali, ó. Eu acho que não vai ser muito, muito difícil de chegar lá, não. Acho que a gente vai conseguir segurar a respiração aqui. Tá, a gente tem que subir aqui. Nossa, parecia que era bem menor, né? Tá, vá até o ponto de extração. Tá, onde é que é esse ponto, hein? Trevor? Foi. I've got that submarine we talked about. You gotta help me store it for a few days. Floyd, don't go. Nossa, dá pra ver nada, velho. Well, we both know what I'm talking about. Okay, all right. Bring it around the Pier 400 at the Western Docks. On my way. Look, I'll have a truck to bring you around the warehouse. What's this? The Union. Dá uma olhadinha aqui. Ah, tá ali. There's nothing honest about this, sir. But this is a dishonest day's work, if ever I've seen one. Hey, we're not hurting anyone. No, but no one except whoever owns that submarine and the mercenary folks on the freighter. Do some research on Meriwether Security Consulting, friend. They'd be on trial for human rights of if the U.S. government didn't protect all its contractors from any kind of suit, military or civilian. They're immune from prosecution, and they behave like they are. Murdering, stealing, high on power, guns and anabolic steroids. Lucky bastards. Look, I don't know about that stuff. Oh, you're right. You don't. Meriwether are employed by the richest, greediest scum on the planet to shit on the poorest and the neediest. So we are going to enjoy shitting on them. No, great. I look forward to that. Okay, well that's more like it. Do jeito que o Trevor tá falando ali, né, cara? É impossível que ela não concordar, né, velho? Fala a verdade. Bom, acho que a gente não vai demorar muito pra chegar lá. É que esse submarino aqui é aqueles meia boca, sabe? Meio devagar. Tá indo aos tanques e barranco. Mas estamos chegando, estamos chegando. Acho que não vai ser muito, muito difícil chegar lá, não. Acho que a gente não vai enfrentar nada aqui, então é só seguir. Se vocês verem, tipo, esse alguns. Eu cheguei a ver alguns jogos de lançamento do começo do PlayStation 3. Cara, se você pegar alguns jogos do PlayStation 3 e for comparar a água de alguns jogos do começo e isso aqui, cara, o GTA V é assustador a diferença, velho. O que os caras evoluíram nesses videogames da geração passada, tanto no PlayStation quanto no Xbox, cara. É incrível, velho. Eu acho que vão fazer a mesma coisa com o PlayStation 4 e o Xbox One, cara. Apesar de, teoricamente, os consoles serem mais fracos que um PC até mediano hoje. Mas, meu, vai ter lenha pra queimar aí, velho. A gente tá vendo o gráfico. Pra quem viu Uncharted 4 aí, o trailer na... Nossa, velho, na E3. O negócio tá lindo, cara. Tá lindo demais, velho. Rainbow Crisis 3, aquele trailer ali, né, cara? Bom, quem ganha... Quem ganha somos nós, né? Fala a verdade, né? Todo mundo joga um jogo melhor, com um gráfico melhor. E enfim, todo mundo se diverte, né? Bom, estamos chegando já. Parece que não está muito longe. É, tá bem ali perto. Provavelmente deve ser embaixo da água. Nossa, velho. Onde a gente deve parar ali. Acho que não deve ser nada muito, muito complexo, não, né? E vocês viram aí, jovens? Vocês estão acompanhando a Copa do Mundo? Quem é que tá acompanhando a Copa do Mundo aí, né? É, chegamos lá, né? O Brasil tá semifinais, né? Vai jogar contra a Alemanha. Bom, eu espero que a gente consiga passar, né? E provavelmente a gente deve pegar... Putz, seria muito bom se caísse Brasil e Argentina e o Brasil ganhasse, logicamente, né? Se o Brasil perder, cara, pra Argentina aqui, é um desastre total, velho. Nossa, batemos no que aqui, cara? Ah, estamos chegando ali, bem naquele círculo, né? Imagina o Brasil perder para a Argentina, cara, no Maracanã. Deus me livre, cara. Prefiro perder agora para a Alemanha, velho. Mas a gente vai passar, hein? A gente vai ganhar da Alemanha.
pode vir quem for, cara. Argentina ou Holanda. A gente vai pôr a mão no caneco aí. Essa missão não ofereceu tanto risco assim, né? Tanto risco, não. Pelo menos por enquanto, né? Achei que ia ter uma... umas pegadas. Ah, não. Tá de boa, tá de boa. O cara é mó apavorado, velho. Jesus. Tá, deixa o submarino no armazém. Tá, a rota aqui tá bem simples, parece que não vai ser muito difícil chegar lá. Coberto direito. Tá uma perfeição, velho. Tá super coberto, cara. Melhor impossível, cara. Score, you threatened and cajoled and tricked me. You don't want to cut? Just walk away. I can't walk away. You're robbing my workplace and running the show from my home. Deborah's home. No cut for you, no cut for Deborah. Tá, ok, chegamos aqui. Nada muito difícil. You can park it there. Ali o pontinho amarelo. Bom, acho que a gente terminou essa missão, hein? Sure. All right. If you're wrong, I'll eat your sweet beans. As ideias, velho. Bom, provavelmente a gente terminou essa missão, guris. Então a gente vai ficando nesse vídeo por aqui. Duas missões aí no Michael Franklin, uma missão no triatlon, hein, que queria fazer bastante tempo, e essa missão aqui com o Trevor. Bom, massa esse episódio, hein, cara. Massa voltar a GTA V. Dá uma saudade de... tava com uma saudade de jogar. Enfim, agora estamos aí. Bom, então se vocês curtiram o vídeo, por favor, clique em curtir aí. Dê aquela força, aquela moral, favoritem também, né? Compartilhe com seus amigos. É isso aí, guris. Vou ficar nessa aqui. Abração. Fui. Let's go.